Eu enterrei o meu pai vivo nos seus próprios segredos, e assisti ao seu império desabar como um castelo de cartas encharcado de vinho do Porto. Não foi um assassinato com sangue nas mãos, mas uma vingança tão afiada quanto as garras de um corvo faminto, que o devorou por dentro até que ele implorasse por misericórdia. E o mais revoltante? O meu irmão, aquele traidor de sorriso falso, aplaudiu cada golpe, traindo-me 2 vezes, primeiro no berço, depois no túmulo da nossa família. A brisa salgada do Tejo lambia as janelas do nosso palacete em Alfama, onde o fado ecoava como um lamento eterno, mas naquela noite de verão, o ar cheirava a enxofre e a promessas quebradas. Eu, Miguel, o filho mais novo, sempre o bode expiatório, ouvi as palavras que mudariam tudo. És a razão desta família estar destruída, disse o meu irmão. O meu pai concordou, com um aceno lento, como se selasse o meu destino com o selo do diabo. Foi aí que o fogo acendeu na minha alma, um incêndio lento que consumiria tudo o que eles amavam, porque na Bétria profunda, onde as oliveiras sussurram mentiras antigas, a vingança não é um ato impulsivo, é uma sinfonia de dor, orquestrada com precisão cirúrgica. Eu nasci sob o sol escaldante de Lisboa, em 1985, numa família que parecia saída das páginas de um romance de Eça de Queiroz, rica, decadente, tecida com fios de orgulho e hipocrisia. O meu pai, António Ribeiro, era um magnata do vinho, dono de vinhas que se estendiam pelas encostas do Douro como veias pulsantes de terra vermelha. A nossa casa em Alfama, com os seus azulejos azuis desbotados pelo tempo e as escadas íngremes que subiam para o mirador da Senhora do Monte, era um museu vivo de segredos. A minha mãe, Isabel, uma beleza frágil com olhos do mar da Cascais, cantava fados baixinho enquanto bordava rendas, sonhando com uma vida longe das intrigas paternas. Mas os sonhos dela afogaram-se no rio Tejo anos antes, num acidente de carro que o meu pai jurou ser culpa do vinho ruim de um rival. Eu sabia a verdade, ele a empurrou para longe com as suas amantes, e o carro foi só o pretexto. O meu irmão mais velho, João, 5 anos meu sénior, era o herdeiro perfeito, alto, de queixo quadrado como as falésias de Sintra, com um MBA de Harvard e um sorriso que vendia barris de vinho para árabes e chineses. Ele gerenciava as exportações, fechava negócios em jantares no bairro alto onde o vinho corria como sangue e dormia com a secretária do pai para selar alianças. Eu era o artista, o sonhador, o que pintava quadros nas caves úmidas das vinhas, capturando a essência das uvas esmagadas sob pés descalços em festas de colheita. Tu és o fraco, Miguel, dizia João, rindo com aquele tom paternal que me revirava o estômago. Deixa os homens de verdade cuidarem do império. O meu pai assentia, os seus olhos cinzentos frios como o granito do Rocio, e eu engolia o veneno, fingindo que não me corroía. Mas a rachadura veio devagar, como uma fissura numa ânfora antiga. Tudo começou com o testamento. Aos 40 anos do meu pai, numa noite de tempestade que fustigava Lisboa com chuva torrencial, ele convocou-nos à sala de jantar, onde a lareira crepitava como ossos partidos. O ar estava pesado com o aroma de pastéis de nata recém-assados e o cheiro acre de charutos cubanos. João, o império é teu, anunciou ele, a voz rouca do uísque. Miguel, uma pensão modesta e as vinhas pequenas no Alentejo. Basta para o teu hobby. Eu senti o mundo inclinar-se, o vinho na minha taça tremendo como o meu pulso. Hobby. Pai, eu vivo para isto. As minhas pinturas valem mais que os teus barris vazios. João riu, batendo nas minhas costas como se eu fosse uma criança birrenta. Calma, mano. Tu não tens estômago para o negócio. Lembra-te da mãe, ela também sonhava grande, e olha onde acabou. Aquelas palavras foram o primeiro corte. A minha mãe não era fraca, ela era o coração da família, a que acalmava as fúrias do pai com canções de Amália Rodrigues, a que me ensinava a misturar tintas como se fossem poções de amor. O acidente. Eu tinha 15 anos quando aconteceu, e lembro-me vividamente, o carro dela, um Peugeot azul desbotado, despencou da ponte 25 de Abril numa noite de nevoeiro. A polícia disse embriaguez, mas eu vi as marcas de travagem, curtas, hesitantes, como se ela tivesse sido forçada a acelerar. E o meu pai? Ele chorou no funeral, mas na semana seguinte já tinha uma amante nova, uma atriz de telenovelas com seios siliconados e risos falsos. João ajudou a encobrir, ela estava cansada, Miguel. Deixa os mortos em paz. Eu não deixei. Anos depois, aos 25, fugi para o Porto, onde o vinho tinto me afogava às noites em bares sombrios da Ribeira. Pintava murais de vingança disfarçados de arte, famílias partidas por raios de sol poente,
uvas sangrando em taças quebradas. Voltei a Lisboa aos 30, com uma exposição no Lisboa Factory que chamou atenção. Críticos do jornal de notícias chamaram-me o pintor das almas partidas. O meu pai veio, relutante, com João ao lado como um cão de guarda. Não está mal, filho, murmurou ele, mas os seus olhos diziam, não chega aos meus calcanhares. João sussurrou, cuidado, Miguel. Não queiras roubar o brilho ao pai. O brilho dele era falso, e eu comecei a desenterrar a podridão. Contratei um detetive particular, um ex-polícia de Setúbal chamado Ramos, com cicatrizes de lutas de rua e um olfato para mentiras. Ele cavou no passado como um touro no barro. Primeira revelação, a minha mãe não estava bêbada. O carro tinha sido sabotado, travões cortados com precisão, como num filme de Hollywood, mas real como o cheiro de borracha queimada no Tejo. E quem beneficiou? O meu pai, que herdou a parte dela nas vinhas, expandindo o império. João, então com 20 anos, era o cúmplice. Ele confessou a Ramos, num bar de Coimbra, que ajudou o pai a resolver o problema da Isabel. Resolver. Como se ela fosse uma conta em atraso. O meu coração batia como o sino da Sé de Lisboa às 6 da manhã. Eu confrontei-os numa ceia de Natal, no Palacete de Alfama, com o bacalhau assado fumegando na mesa e as luzes da cidade piscando lá fora como estrelas falsas. Vocês mataram-na, disse eu, a voz baixa mas afiada como uma navalha de barba. O meu pai congelou, o garfo a meio caminho da boca, os seus olhos de aço perfurando-me. João riu, nervoso, estás louco, Miguel. Demasiado vinho do Douro na cabeça. Mas eu tinha as provas, relatórios, testemunhas, até um recibo de um mecânico corrupto em Alcântara pago por João. És a razão desta família estar destruída, cuspiu o meu irmão, o rosto vermelho como as uvas maduras. O meu pai assentiu, devagar, sim, Miguel. Tu és o veneno que nos divide. Aquelas palavras foram estupim. Eu não gritei, sorri, um sorriso frio como o vento do Atlântico em Sagres. Então, que a família arda, respondi, e saí para a noite, o fado de rua e quando como um hino à minha fúria. A vingança começou subtil, como o primeiro gole de um vinho envelhecido que te corrói as entranhas. Eu infiltrei-me no negócio. Usei o meu nome, o filho pródigo, para ganhar confiança dos sócios. Em jantares no Hotel Ritz, com vistas para o Castelo de São Jorge, sussurrei dúvidas, ouvi que o João está a desviar fundos para uma amante em Madrid. Mentiras tecidas com verdades parciais, como as rendas da minha mãe. O primeiro golpe caiu no verão seguinte, numa feira de vinhos em Évora. O meu pai planeava um mega contrato com uma distribuidora espanhola, mas eu, acidentalmente, enviei amostras contaminadas, nada o tal, só o suficiente para dar diarreia aos provadores. O contrato evaporou, e com ele, 500 mil euros. João culpou o pai, tu envelheceste, António. Deixa-me lidar. O veneno espalhava-se. Eu pintava agora retratos deles, o pai como um tirano com coroa de espinhos de videiras, João como Judas com moedas de ouro manchadas de sangue. Vendia-os em galerias de Belém, e os críticos adoravam, uma disseção brutal da alma portuguesa. Mas o coração da besta era o testamento. Eu descobri, através de Ramos, que o meu pai planeava mudar tudo para João, deixando-me com migalhas. Então, falsifiquei documentos, não eu, um notário venal de Oeiras que eu paguei com uma pintura. O Novo Testamento, descoberto numa caixa de segurança, dividia tudo ao meio. Quando o revelaram numa reunião em Sintra, sob os arcos de pedra do Palácio da Pena, o caos irrompeu. Traição, berrou o meu pai, o rosto púrpura como vinho tinto. João apontou-me, foi ele. O fraco sempre foi o mais astuto. Eu neguei, com lágrimas falsas, pai, eu só queria justiça pela mãe. A família rachou como uma oliveira centenária no Alentejo seco. O meu pai sofreu um enfarte, leve, mas o suficiente para o confinar à cama no palacete, rodeado de enfermeiras que eu escolhi, leais a mim, sussurrando mentiras sobre as infidelidades de João. Ele dorme com a tua neta, António, diziam, inventando uma neta fictícia para o enlouquecer. João, por sua vez, afundou-se em dívidas. Eu anónima financiava rivais para subcotar os nossos vinhos, espalhando rumores de adulteração com químicos franceses. As vinhas murchavam, os trabalhadores de Viseu murmuravam greves, e o Império Ribeiro tornava-se sinónimo de fracasso nos jornais do público. Eu observava de longe,
da minha ateliê em Lisboa Factory, onde o grafite nas paredes ecoava os meus pensamentos. A dor deles era o meu êxtase, um prazer sádico que me fazia questionar a minha sanidade. Noites em claro, bebendo gin com limão em bares de Cais do Sodré, eu revivia a morte da mãe, o seu perfume de jasmim misturado com o cheiro de borracha queimada, o grito abafado que imaginei no nevoeiro. Porquê, Miguel? Perguntava o meu reflexo no espelho rachado. Porque o amor, na Bétria, é uma prisão de ferro forjado, e a vingança é a chave que liberta, ou destrói. O clímax veio no outono, com as folhas das vinhas a cair como confetes de um funeral. Convidei-os para uma reconciliação, na nossa casa do Douro, uma quinta isolada com vistas para o rio serpenteante, onde o ar cheirava a terra molhada e a uvas fermentadas. O sol poente tingia o céu de laranja e púrpura, como um hematoma fresco. Eles vieram, fracos, o pai numa cadeira de rodas, magro como um espectro, João com olheiras profundas e um fato amarrotado. Vamos acabar com isto, família, disse eu, servindo vinho da nossa melhor colheita, envenenado não com arsênico, mas com uma verdade nua e crua. Sentei-me à cabeceira da mesa de carvalho, o mesmo onde o testamento fora lido, e contei tudo. As sabotagens, os rumores, os documentos falsos. Eu fiz isto por ela, disse, mostrando fotos antigas da mãe, os seus olhos rindo para a câmara num piquenique em Cascais. Vocês a mataram, e agora eu mato-vos, devagar, com as vossas próprias armas. O meu pai tossiu, o peito arfando, monstro. És pior que eu. João saltou, as veias no pescoço inchadas. Eu ajudei porque tu eras uma vergonha, Miguel. O fraco que nos arrastava para baixo. Mas eu ri, um riso que ecoou pelas colinas como o uivo de um lobo. Fraco. Eu sou o fogo que consome os vossos sonhos. E o pior? Vocês merecem. Naquela noite, enquanto o vento uivava pelo Douro, o meu pai confessou, eu amava-a, mas ela queria divorciar-se. O império. Não podia perdê-lo. João chorou, admitindo, eu cortei os travões. Por ti, pai. Para te proteger. As palavras pairaram no ar como fumo de uma fogueira moribunda. Eu gravei tudo, um telemóvel escondido na fruteira capturou as vozes trêmulas, as lágrimas, o arrependimento tardio. Enviei o áudio para os advogados, para os jornais, para os sócios. De manhã, a polícia de Vila Real chegou, algemas a tilintar como sinos de igreja. O julgamento foi um circo em Lisboa, no Tribunal de Monsanto, com repórteres do Expresso acampados à porta como abutres. O meu pai e João, outrora reis, agora réus curvados, com advogados suados a balbuciar defesas débeis. Eu testifiquei, a voz firme como o granito das muralhas de Óbidos, eles destruíram a nossa mãe, e eu só equilibrei a balança. O júri, lisboetas de rostos cansados pelo metro lotado, viu a verdade nos meus olhos, ou talvez a encarnação da sua própria raiva contra os poderosos. Culpados. O pai, prisão perpétua por homicídio, João, 20 anos por cumplicidade. Eu herdei as cinzas. As vinhas venderam-se por tuta e meia, o palacete em Alfama tornou-se um Airbnb para turistas que posam com sardinha assada. Pintei o meu último quadro, uma família em chamas, mas renascendo das cinzas como uma fênix portuguesa, com asas de videiras. Agora, aos 40, caminho pelas ruas de Alfama ao amanhecer, o fado sussurrando promessas de paz. A vingança curou-me. Não. Deixou cicatrizes que coçam nas noites quentes, quando o Tejo murmura segredos. Mas eu durmo, finalmente, sem o peso dos mortos. Ou assim penso. Ontem, uma carta chegou, Miguel, és a razão desta família estar destruída, mas também a salvação. Perdoa-me. Assinada por João, da prisão em Évora. Eu rasguei-a, mas as palavras ficaram, como vinho tinto numa toalha branca. Na Bétria, o perdão é um luxo para os fracos. E eu? Eu sou o fogo que ainda arde. Os dias após o julgamento arrastaram-se como um nevoeiro do Douro em manhãs de inverno, denso e sufocante, envolvendo Lisboa num abraço que cheirava a peixe fresco do mercado da Ribeira e a arrependimentos podres. Eu mudei-me para um apartamento modesto no Bairro Alto, com janelas que davam para as escadas íngremes onde casais se beijam ao som de guitarras espanholas infiltradas. Não era o luxo do palacete, mas era meu, paredes brancas salpicadas de telas inacabadas, uma garrafa de vinho verde sempre aberta na mesa de cozinha, e o eco distante do elétrico 28 rangendo nas curvas.
Pela primeira vez, sentia o pulso da cidade como o meu próprio, caótico, resiliente, pronto para engolir os fracos. Mas a vingança, ela é uma amante ciumenta que não larga o teu braço. Sonhos vinham à noite, vívidos como os afrescos da igreja de São Roque, a minha mãe no carro, os faróis cortando o nevoeiro, as mãos dela no volante tremendo não de álcool, mas de terror puro. Eu acordava suado, o coração martelando como o sino do mosteiro dos Jerónimos, e bebia a água do Tejo filtrada para acalmar a sede de mais sangue. Acabou, Miguel, murmurava para o espelho, mas os meus olhos, castanhos como as uvas do Dão, mentiam. Eles brilhavam com o fogo que eu acendera, e agora ele lambia as bordas da minha alma. Ramos, o detetive, tornou-se uma sombra constante. Ele ligava de Setúbal, a voz rouca de cigarros e saudosismo, há rumores, Miguel. O teu pai tem amigos no governo, políticos de Aveiro que bebem o teu vinho e odeiam ver um ribeiro cair. Eu ria, amargo, deixa-os virem. Eu tenho as gravações. Mas o medo rastejava, como as raízes das oliveiras no Alentejo, enredando-se nos meus pés. Comecei a notar carros parados na rua, um Fiat cinzento com vidros escuros, o condutor lendo o Correio da Manhã como se fosse a Bíblia. Paranoia? Talvez. Mas na Bétria, onde os Salazar deixaram herança de ditaduras sussurradas, a confiança é um vinho que azeda rápido. Uma tarde de primavera, com o sol de abril aquecendo os azulejos do Chiado, encontrei-me com uma antiga amante do meu pai, a tal atriz de telenovelas, agora fadada e gasta como um vestido de segunda mão em Alfama. Chamava-se Sofia, com curvas que o tempo amolecera mas não apagou, e olhos verdes que ainda prometiam pecados. Encontrámo-nos no Café à Brasileira, onde Fernando Pessoa outrora se sentava com a sua melancolia. Ele nunca te amou, Miguel, disse ela, mexendo o café com uma colher de prata. A Isabel era o sol dele, mas tu. Tu eras a lua, pálido e esquecido. Ela contou histórias, as noites em que o meu pai chorava por ela, prometendo divorciar-se, só para acordar com João a sussurrar, pensa no império, pai. Sofia riu, um riso seco como o moscatel do Setúbal, o teu irmão era o diabo no ombro dele. E tu? Tu eras o que eles temiam, o artista que via através das mentiras. As palavras dela foram bálsamo, mas também veneno. Voltei para casa e pintei até os dedos sangrarem, um tríptico da família, com o pai como Minotauro nas Caves do Douro, João como Ícaro caindo em chamas, e eu como Dédalo, o construtor de labirintos. Vendou-se por uma fortuna numa galeria em Porto, e o dinheiro comprei um revólver, não para matar, mas para o peso reconfortante no coldre escondido sob a jaqueta de linho. Proteção, disse a mim mesmo, mas no fundo sabia, era a continuação da sinfonia. Então veio o primeiro contra-ataque. Uma manhã de maio, enquanto comprava pão fresco na padaria do bairro, um envelope escorregou para debaixo da minha porta, fotos minhas com Sofia, tiradas de ângulos impossíveis, e uma nota rabiscada, solta ou passada ou a fundas com ele. O meu estômago revirou como mar em ericeira durante uma galerna. Liguei para Ramos, és tu, caralho. Ele negou, mas a voz tremeu. Horas depois, um artigo no Diário de Notícias, filho pródigo dos Ribeiros envolvido em escândalo, ligação com testemunha-chave. Mentiras, claro, mas o suficiente para os meus poucos amigos, pintores boêmios de Lisboa, me olharem torto nos ateliês compartilhados. Eu contra-ataquei com elegância portuguesa, um jantar anónimo para jornalistas no Cervejaria Ramiro, onde o marisco é rei e os segredos fluem com o vinho branco gelado. Sussurrei sobre corrupção nas vinhas, subornos a inspetores de Évora para ignorar pesticidas ilegais. O público mordeu, e de repente, o nome Ribeiro estava de novo nos títulos, não como vítima, mas como vilão. O meu pai, da prisão, enviou uma carta através do advogado, para Miguel. És meu sangue. Eu respondi com uma visita, o cheiro a desinfetante da cadeia de Monsanto misturava-se com o seu aftershave gasto. Sangue, disse eu, encostado à grade. Tu derramaste o dela. Agora, sento gotejar. Ele envelhecera 10 anos em 2 meses, rugas profundas como valos do Douro, olhos opacos como vinho avinagrado. Eu errei, murmurou, a voz um sussurro rouco. Mas o João. Ele era só um miúdo. Eu o corrompi. Lágrimas escorreram, sulcando as bochechas barbadas. Por um momento, o fogo em mim vacilou, vi o homem por trás do monstro, o rapaz de trás os montes que subira de vendanges manuais a império. Perdão, perguntei,
a voz baixa. Ele assentiu, desesperado. Saí sem responder, o coração dividido como o Tejo em marés altas. João era outra história. Visitei-o em Évora, onde as planícies alentejanas se estendem como um tapete de cortiça, e a prisão parece um forte moro esquecido. Ele estava mais magro, o queixo quadrado agora afiado como uma faca, mas os olhos, iguais aos meus, queimavam de ódio. Tu ganhaste, mano, disse ele, através do vidro grosso. Mas o que sobrou? Uma família em ruínas, e tu sozinho com os fantasmas. Eu ri, melhor sozinho que acorrentado a traidores. Ele inclinou-se para a frente. Lembras-te da noite em que a mãe morreu? Eu vi-te a chorar no quarto. Tu sabias, no fundo, que ela nos odiava a todos, por ficarmos com o pai. Mentira, mas cortou fundo. Saí tremendo, o sol alentejano queimando a pele como ácido. Aquele verão foi de tormentas internas. Eu afundei-me em amores fugidios, uma bailarina do Teatro Nacional com pernas como videiras flexíveis, que dançava fado moderno em noites de bairro alto, um enólogo de Coimbra que me ensinava a misturar uvas como emoções. Mas eles partiam quando eu acordava a gritar nomes dos mortos. Estás partido, Miguel, disse a bailarina, beijando-me a testa antes de fugir para o metro. Verdade. A vingança me curara a ferida da mãe, mas abriram um abismo na minha própria alma. Então, o golpe final do passado, Ramos ligou numa noite de agosto, o ar de Lisboa pesado com o cheiro de sardinhas assadas nas festas da cidade. Eles sabem, Miguel. O teu pai confessou tudo num diário, nomes, datas, até o teu papel nas sabotagens. O meu sangue gelou como o vinho verde no gelo. Como? Um guarda corrupto. Estão a preparar um apelo, acusar-te de manipulação. O pânico subiu como uma maré em Matosinhos. Corri para o ateliê, destruindo telas com uma faca de paleta, famílias em chamas, agora eu no centro, devorado pelas labaredas. Mas na Bétria, o desespero forja heróis ou demónios. Eu decidi contra-atacar uma última vez. Infiltrei-me na rede de contactos do pai, um antigo sócio em Faro, um banqueiro de Braga que devia favores. Comprei silêncio com pinturas e promessas, e plantei sementes de dúvida. O diário é falso, escrito na prisão por vingança. Os jornais viraram, ribeiros, uma teia de mentiras familiares. O apelo caiu, e o meu pai, derrotado, suicidou-se na cela, uma corda tecida de lençóis, pendurado como uma uva madura. Eu chorei, não por ele, mas pela criança que eu fora, sonhando com um pai que contava histórias de Dom Sebastião. O funeral foi discreto, no cemitério dos prazeres, com chuva fina lavando as campas como lágrimas divinas. João não veio, mandou uma nota, agora és o único monstro. Eu enterrei o passado com ele, mas o fogo. O fogo nunca se apaga completamente. O outono de 2025 trouxe ventos quentes do sul, carregados com o aroma de cortiça queimada das florestas do Alentejo, e eu sentia-me como uma dessas árvores, exterior intacto, interior oco e fumegante. Lisboa pulsava à minha volta, o elétrico 28 chocalhando pelas colinas, vendedores de castanhas assadas gritando nas ruas de Chiado, casais abraçados no mirador de Santa Catarina vendo o Tejo dourado ao entardecer. Mas eu era um fantasma entre eles, caminhando com o peso de 2 corpos na consciência, o da minha mãe, vingada, o do meu pai, destruído pelas minhas mãos invisíveis. És livre agora, sussurrava o vento, mas a liberdade cheirava a enxofre, como o inferno de Dante adaptado ao fado. Mudei de ares por um tempo, fugindo para o Algarve, onde o mar Atlântico bate nas falésias de lagos com a fúria de um amante traído. Aluguei uma casa branca de cal, com azulejos pintados de peixes e redes de pesca penduradas na varanda, e pintei como um possuído, telas enormes de ondas devorando barcos, simbolizando o império afundado. Os locais, pescadores de barbas grisalhas e olhos salgados, olhavam-me com curiosidade, murmurando o pintor de Lisboa, enquanto bebiam sagres na praia. Uma deles, uma viúva chamada Maria, com mãos calejadas de limpar sardinha e um riso que ecoava como conchas vazias, tornou-se minha confidente. A dor é como o mar, Miguel, disse ela uma noite, sentados na areia de Dona Ana, o luar prateando as cristas das ondas. Vem a marés, mas se não a soltares, afoga-te. Eu contei-lhe tudo, ou quase, a sabotagem, as gravações, o suicídio. Ela ouviu sem julgar, os olhos fixos no horizonte onde Espanha se insinuava. Na Bétria, as famílias são como essas falésias, erodem devagar,
mas caem com um empurrão. Tu empurraste, mas quem construiu o precipício? As palavras dela foram um espelho, refletindo a culpa que eu enterrara. Voltei a Lisboa renovado, mas o fogo interior latejava, exigindo mais. João escreveu de novo, cartas da prisão que chegavam como corvos mensageiros. Eu perdoo-te, mano. Mas perdoa-te a ti mesmo. Besteira. Eu respondi com silêncio, mas as palavras corroíam. Decidi visitá-lo, uma viagem de comboio para Évora, o paisagem alentejano desfilando como um quadro impressionista, sobreiros solitários, campos de trigo dourado, vilas brancas adormecidas. A prisão era um labirinto de betão e grades enferrujadas, cheirando a sopa rala e desespero. João parecia um estranho, barba por fazer, olhos fundos como poços secos. Vim acabar o que comecei, disse eu, sentando-me à mesa de metal frio. Ele sorriu, fraco, acabar. Tu destruíste tudo, Miguel. O pai morreu por tua causa. Por tua cumplicidade na morte da mãe, retruquei, a voz um sussurro afiado. Ele baixou a cabeça, eu tinha 20 anos. O pai disse que era o único caminho. Ela ia levar metade das vinhas. Silêncio pesou como chumbo. Então, ele ergueu o olhar, mas tu. Tu foste o catalisador. Se não tivesses fugido para o porto, se tivesses lutado como homem. Raiva subiu, mas eu engoli-a, como vinho azedo. Homem. Como tu, traindo o irmão por herança. A visita acabou em gritos abafados pelos guardas, e eu saí para o sol escaldante, o coração em chamas. De volta a Lisboa, o fogo manifestou-se em autodestruição. Bebia em excessos no Incognito, um bar escondido no cais do Sodré onde DJS misturam fado com tecno, e mulheres de vestidos justos dançam como serpentes. Uma noite, acordei numa cama estranha, ao lado de uma desconhecida com tatuagens de âncoras e um sotaque madeirense. Quem és tu? Perguntei, a cabeça latejando. Ela riu, a tua salvação temporária. Mas salvadores falsos só aceleram a queda. Dias depois, uma exposição em Belém, as cinzas dos ribeiros, telas que expunham a podridão familiar. O público veio em massa, intelectuais do Jornal de Letras, socialites de Cascais, aplaudindo a coragem da minha arte. Mas um crítico do Expresso escreveu, Ribeiro pinta vingança, mas será culpa não resolvida. A culpa. Ela rastejava nas minhas veias como era venenosa. Comecei terapia com um psicólogo em Campo de Ourique, um homem magro chamado Dr. Vasco, com óculos de ar fino e uma sala cheia de livros de Freud em português arcaico. O que sentes, Miguel? Perguntava ele, a voz suave como o Douro em calmaria. Fogo, respondia eu. Um fogo que queima tudo, inclusive a mim. Ele assentia, a vingança é um ciclo, como o fado, lamenta o passado, mas prende-te ao presente. Nas sessões, desenterrei memórias, o pai ensinando-me a pisar uvas aos 8 anos, as mãos dele grandes e ásperas guiando as minhas, João partilhando segredos de rapazes na praia de Carcavelos, prometendo irmãos para sempre. Mentiras, todas. Mas o fogo exterior reacendeu-se. Ramos ligou, alguém está a cavar o teu passado, Miguel. Um jornalista freelance, ligado aos ribeiros antigos. Paranoia voltou, triplicada. Instalei câmaras no apartamento, durmo com o revólver ao lado da cama. Uma noite, um intruso, passos no corredor, a porta rangendo. Atirei, não para matar, só para assustar, e o vulto fugiu, deixando um cartão, a verdade sai sempre. Era o jornalista, um tipo de 30 anos com ar de poeta falido, que me confrontou no Rossio dias depois. Eu sei do revólver, das falsificações. Posso enterrar-te ou salvá-lo, por uma história exclusiva. Negociei como um lisboeta no mercado, dei-lhe uma tela, e ele calou-se. Mas o incidente quebrou algo em mim. Corri para Sintra, para o Palácio da Pena com as suas torres coloridas como um sonho de contos de fadas, e gritei nos jardins úmidos, porquê, mãe? Porquê eu? O eco respondeu com silêncio, mas na volta, decidi, era tempo de apagar o fogo. Doei as vinhas restantes a cooperativas de Viseu, vendi o palacete para uma fundação de arte, e comecei um projeto, um mural gigante no Lisboa Factory, Renascimento Português, famílias unidas, não partidas, couve-as florescendo de cinzas. João soube, através de um guarda simpático. A carta dele chegou como um raio de sol,
Orgulho de ti, mano. Talvez possamos recomeçar. Eu reli, o papel tremendo nas mãos. Respondi, talvez. Mas o fogo interior sussurrava, cuidado. Ele é sangue do mesmo veneno. O inverno de 2025 caiu sobre Lisboa como um manto de névoa, com chuvas que transformavam as ruas de Alfama em riachos de memórias lavadas, e o cheiro de lenha queimando nas lareiras misturando-se ao sal do Tejo. Eu mergulhava no mural do Lisboa Factory, uma parede de betão crua que se erguia como uma tela viva, pinceladas de azul céu e verde oliva brotando sob as minhas mãos calejadas. Trabalhadores da fábrica, mecânicos de mãos sujas de óleo, designers com tatuagens de circuitos, paravam para ver, murmurando, é como o nosso Portugal, partido, mas bonito nas frinchas. O projeto tornou-se um fenómeno, o presidente da Câmara veio inaugurá-lo, com discursos sobre resiliência lusitana, e turistas tiravam selfies, ignorando que cada traço era uma cicatriz minha. Mas as cinzas não se deixam esquecer facilmente. Sofia, a ex-amante do pai, reapareceu numa noite de dezembro, batendo à porta com uma garrafa de Porto Tawny e olhos maquilados de nostalgia. Saudades, Miguel, disse ela, o casaco de lã vermelha escorrendo chuva. Convidou-me para um fado no Senhor Vinho, no Bairro Alto, onde guitarristas dedilhavam cordas como veias expostas. Sentámo-nos numa mesa baixa, iluminada por velas tremulosentes, e ela cantou baixinho, amor que me mata, devagar e sem dó. As palavras ecoaram as minhas, e por momento, bebi sem moderação, deixando o vinho soltar confissões. Eu matei-o, Sofia. Não com as mãos, mas com o coração. Ela tocou a minha, todos matamos o que amamos, na Bétria. É o nosso fado. A noite acabou em beijos urgentes no meu apartamento, corpos entrelaçados como vinhas selvagens, mas ao amanhecer, ela partiu com um obrigada pela memória. Sozinho, o vazio voltou, maior. O Dr. Vasco notou nas sessões, estás a reconstruir o mundo exterior, Miguel, mas o interior ainda fuma. Ele sugeriu cartas para os mortos, uma terapia yankee, mas adaptada ao nosso estilo, escreve no papel de arroz, queima na lareira. Escrevi para a mãe, perdoa-me por não te salvar. Para o pai, o teu império era prisão, eu libertei-nos. Para João, irmão, o sangue liga, mas não perdoa tudo. Queimei-as no rocio, vendo as cinzas dançarem no vento como almas libertas. A reconstrução ganhou forma quando fundei uma associação, Arte das Vinhas, workshops para filhos de vendangeiros em Viseu, ensinando a pintar as dores da terra. Viajava de comboio para o norte, o Douro desfilando em tons de outono eterno, e via crianças com mãos pequenas misturando tintas como eu fizera. Uma delas, uma rapariga de 12 anos chamada Ana, com tranças pretas e olhos curiosos, pintou uma família partida por um rio, mas unida por uma ponte. Como a tua, senhor? Perguntou. Eu sorri, como a minha, sim. Mas as pontes constroem-se devagar. João pedia visitas semanais agora, o tom das cartas mudando de ódio para súplica. Conta-me do mural, escrevia. Quero ver através dos teus olhos. Cedi, levando fotos impressas na próxima ida a Évora. Ele devorou-as, os dedos traçando as linhas como se pudesse tocar. És um gênio, Miguel. O pai teria orgulho. As palavras doeram, doces como mel de rosmaninho. Orgulho. Ele via-me como fraco. João abanou a cabeça, ele temia-te. O teu fogo era maior que o dele. Pela primeira vez, conversámos como irmãos, memórias de Natal em Alfama, com rabanadas quentes e o pai contando lendas de viriato. Eu errei, admitiu ele. Mas tu também, a vingança comeu-te vivo. Saí com o coração mais leve, mas o fogo sussurrava, não confies. O passado contra-atacou subtilmente. Um ex-sócio do pai, um tipo viscoso de Braga chamado Mendes, ligou, quero comprar as tuas telas, Ribeiro. Mas a um preço, cala a associação sobre as velhas dívidas das vinhas. Recusei, e dias depois, vândalos atacaram o mural, spray negro riscando assassino nas figuras unidas. A polícia investigou, mas foi um aviso. Reuni-me com o jornalista freelance no Café Nicola, no Rocio, chuva batendo nas janelas como dedos impacientes. Mendes pagou-me para cavar, confessou ele, o rosto pálido. Mas eu vi a tua dor, é real. Dei-lhe outra tela, e ele virou o jogo, um artigo expondo Mendes como corruptor.
o homem fugiu para a Espanha, e o mural renasceu, maior, com guardas voluntários. No ano novo, sozinho no Mirador da Graça, vi os fogos sobre o Tejo explodirem em cores, vermelho como sangue, dourado como vinho. Brindei com uma taça de espumante, pela reconstrução. Mas o telefone tocou, Ramos, ofegante. João escapou. Um plano dentro, guardas comprados. O mundo parou. O irmão, o traidor redimido, livre nas sombras de Évora. O fogo interior rugiu de novo, vingança ou medo. Corri para o comboio sul, o coração batendo como tambores de um rancho folclórico. Encontrei pistas em vilas alentejanas, um bar em Reguengos onde ele bebera, deixando uma nota com o meu nome. Volto para acabar, dizia. O pânico misturava-se à excitação, irmão contra irmão, como nas sagas de Camões. Escondi-me numa quinta abandonada perto de Évora, o ar cheirando a cortiça e terra seca, revólver na mão. A noite caiu, estrelas como olhos acusadores, e ouvi passos. João, chamei. Uma sombra emergiu, não ele, mas um guarda fugitivo, olhos selvagens. Luta breve, socos no escuro, e eu venci, algemando com corda de feno. A polícia chegou ao amanhecer, e João. Recapturado em Beja, tentando apanhar um autocarro para Faro. Na visita final, ele chorou, queria só ver-te, mano. Acabar em paz. Eu acreditei, ou quis acreditar. Paz, então, disse, tocando o vidro. Mas ao sair, o fogo acalmou-se, tornando-se brasa. As cinzas reconstruíam-se, devagar, como Lisboa após o terremoto. A primavera de 2026 irrompeu em Lisboa com a ferocidade de um touro de Rilhafoles, pétalas de laranjeira caindo como confetes brancos nas calçadas de Alfama, e o ar perfumado de mar e promessa. O mural no Lisboa Factory tornara-se ícone, fotografado em postais e partilhado em redes como símbolo de cura nacional, de cinzas à arte, titulava o público. Eu liderava workshops agora, não só em Viseu, mas em Lisboa, com jovens de bairros como Martim Muniz pintando as suas dores imigrantes, famílias separadas por oceanos, sonhos afogados em burocracia. Ana, a rapariga do Douro, viera de comboio para ajudar, as tranças agora soltas em cachos rebeldes. Tu salvaste-me, Sr. Miguel, disse ela, pincel na mão. Não, corrigi, sorrindo. Nós salvamo-nos uns aos outros. Mas a redenção é uma maré traiçoeira, subindo devagar para depois recuar, deixando conchas partidas na praia. João, de volta à cela, começou a escrever contos, histórias curtas de um irmão vingador que encontra paz no mosteiro do Gerês. Enviávamos, rabiscados em papel pautado, e eu lia à noite no meu apartamento renovado, com paredes agora cobertas de fotos, a mãe rindo em Cascais, o pai jovem pisando uvas, nós três meninos na praia de Comporta. É ficção? Perguntei numa visita. Ele riu, o primeiro riso genuíno em anos, baseado na verdade. Talvez um dia, publique. O Dr. Vasco aplaudiu, estás a integrar o fogo, Miguel. Transformando-o em luz. Sofia voltou, desta vez para ficar, ou tentar. Mudou-se para Lisboa de Faro, alugando um quarto no meu prédio, e cozinhávamos juntos, cataplana de marisco fumegante, conversas sobre fado e arrependimentos. O teu pai amava-te, à sua maneira torcida, confessou ela uma noite, enrolada no meu peito, o Tejo murmurando lá embaixo. Ele via em ti o que perdeu, a alma livre. Beijámo-nos devagar, como amantes idosos redescobrindo o toque, e pela primeira vez, o sexo não foi fuga, mas ponte. Mas de manhã, ela partia para audições em telenovelas, deixando um vazio que eu preenchia com pintura. O passado testou a maré. Mendes, o ex-sócio, processou-me por difamação, arrastando-me a tribunal em Lisboa, onde juízes de togas negras presidiam como fantasmas de Salazar. O julgamento foi um circo, testemunhas compradas, advogados gritando como vendedores no mercado de Alvalade. Eu testifiquei, voz firme, ele ameaçou a minha família, o que restava dela. O júri, lisboetas comuns com olhares cansados de impostos, viu a verdade nas minhas cicatrizes emocionais. Vitória, mas o custo, noites sem sono, o revólver de novo ao lado da cama. Ramos aposentou-se, mudando para Setúbal com uma pensão gorda. Tu não precisas mais de detetives, Miguel, disse ele na despedida, num restaurante de marisco à beira-rio. Só de um espelho. Concordei,
mas o espelho mostrava rugas novas, olhos assombrados. Viajei para o Gerês, onde João sonhara o seu mosteiro, caminhando trilhos de castanheiras centenárias, o ar puro limpando os pulmões. Encontrei um ermita, um antigo professor de Coimbra, que me falou de perdão como vinho envelhecido, azeda se não partilhado. Escrevi para João: vem viver comigo quando saíres. Reconstruamos. A resposta dele chegou como um vendaval: não mereço. Mas obrigado. O fogo interior, agora brasa, aquecia em vez de queimar. Sofia propôs casamento, num impulsivo jantar no Time Out Market, com bifanas gordurosas e vinho do Alentejo. Casa comigo, Miguel. Façamos uma família nova. Hesitei, o fantasma da mãe sussurrando: cuidado com correntes. Mas disse sim, e planeámos uma cerimónia simples em Sagres, onde o Atlântico casa céu e terra. Então, a maré recuou. Um envelope sem remetente, fotos de Sofia com um produtor de TV, abraços íntimos em festas do Estoril. Ela mente como o teu pai, anota. Paranoia explodiu. Confronta-a, voz tremendo: é verdade. Ela chorou: antigo, Miguel. Antes de ti. Mas a dúvida enraizou, como erva daninha em jardim de ericeira. Afastei-me, cancelando o casamento, e ela partiu para Faro, deixando um bilhete: o teu fogo queima os que amas. Sozinho, o vazio era oceano. O Dr. Vasco avisou: a redenção não é linear. Mergulhei no trabalho. O mural expandiu-se para um festival de arte em Belém, com performances de fado e dança contemporânea. Ana dançou, graciosa como uma videira no vento, e o público aplaudiu. Mas à noite, bebia sozinho, revivendo traições. João soube pelo jornal: não a percas por fantasmas, mano. Escrevi de volta: talvez os fantasmas sejam eu. A maré virou no verão, com um telefonema de Évora: liberdade condicional para João Ribeiro. Ele viria para Lisboa, supervisionado. Preparei o apartamento, comprando 2 taças novas para vinho. Quando chegou, magro mas ereto, abraçámo-nos no aeroporto de Portela, o cheiro de jet fuel misturando-se a lágrimas salgadas. Casa, disse ele. E pela primeira vez, foi. O verão de 2026 abraçou Lisboa com braços quentes de sol, o Tejo brilhando como uma lâmina de safira sob o céu sem nuvens, e as ruas de Alfama enchendo-se de turistas com leques pintados e vozes estrangeiras misturadas ao fado genuíno. João instalou-se no quarto de hóspedes, o mesmo onde outrora brincávamos de piratas do Índico, e o apartamento ganhou vida, cheiros de bacalhau à brás na cozinha, discussões sobre futebol no Benfica versus Porto à televisão, risos hesitantes que curavam feridas antigas. Lembras-te da vez que roubámos as uvas do pai? Perguntou ele uma noite, abrindo uma garrafa de tinto do Douro. Rimos, o vinho fluindo como bálsamo, e pela primeira vez, o fogo era fogueira partilhada, não incêndio solitário. Mas legados não se apagam com risos. João trabalhava na associação, ensinando contabilidade básica a jovens artistas: o dinheiro é como vinho, fermenta-se bem gerido. Ana adorava-o, chamando-lhe tio João, e juntos pintávamos murais em escolas de Marvila, bairros multiculturais onde o cheiro de caril indiano se misturava a pastéis de nata. Sofia ligava ocasionalmente, voz suave de Faro: saudades, mas feliz por ti. Perdoei-a, num telefonema longo: o fogo era meu, não teu. Ela riu: então, apaga-o com amor. O Dr. Vasco declarou-me curado, numa sessão final no seu consultório com vista para o Jardim Botânico. O legado das chamas é calor, não destruição, disse ele, apertando a minha mão. Saí para o sol de Campo de Ourique, comprando gelados de pastelaria, sentindo o peso levantar como névoa matinal. Mas o teste veio: uma exposição em Porto, no Museu de Serralves, com as minhas telas ao lado de obras de Paulo Arrego. Críticos vieram de todo o país, e o mesmo do Expresso que outrora duvidara, escreveu: Ribeiro transcende a vingança, pinta redenção. Lágrimas nos olhos, João aplaudiu na inauguração, sussurrando: pelo pai. Pela mãe. O legado familiar renasceu de formas inesperadas. Descobri cartas antigas da mãe, escondidas numa gaveta do palacete vendido: meus filhos, à mãe sem correntes. A vida é curta como um fado. Publiquei-as num livro ilustrado, Vozes das Vinhas, que se tornou best-seller, financiando bolsas para artistas rurais. João contribuiu com os seus contos, e juntos,
falámos em escolas sobre famílias partidas e recompostas. Crianças ouviam, olhos grandes como uvas, e eu via o futuro, não império de vinho, mas de histórias. Mas o fogo tem faíscas finais. Uma noite de setembro, trovões ribombando sobre Sintra, João confessou o resto, eu sabia do diário do pai. Usei-o para te testar, quando fugi. Raiva subiu, mas engoli-a, como vinho amargo. Porquê? Para ver se o perdão era real. Abracei-o, mas não testes mais. Ele assentiu, e chorámos, irmãos enfim. Agora, aos 41, caminho pelo Douro com João, pisando uvas em festas de colheita, o sol poente tingindo o rio de ouro. O legado das chamas. Uma família nova, tecida de cicatrizes, mas forte como as muralhas de Lisboa. És a razão desta família estar reconstruída, diz João, rindo. E eu concordo, com um aceno lento, como selando o destino com luz. O fado continua, mas agora canto com voz clara, amor, perda, vingança, redenção. Na Bétria eterna, é assim que se vive, com o coração em chamas, mas as mãos estendidas.